Tá faltando Olha, Lisa, uma pulseira. Quanto que é? Eu só tenho esses dois tamanhos, né? É, tá essa grande e a pequenininha. Então a vermelha também. Essa pequena já é pequena demais. Essa mais aquele tamanho do avião mesmo, normal. Ela é bem de expressão. Ó, paga aqui. Olha, tem biquinhos, né? Obrigado. Obrigada. Essa é ciganinho. Esses aqui são grandes, né? É, aquele tinha calcinha maiorzinha, coisal. Eu acho que essa semana eu vou para 180. Dani, essa aqui, aquele short que eu comprei aqui fica melhor, né? Essa cheia de esse Fica legal aquele short. Esse aqui é original. Comprei aqui, da jeans. Mili. Fica bonitinho, gente. Como é que é esse top aqui? Tirou. Ele com um X. Vou levar diferente. essa. Ah, eu usei a rosinha na academia. Assim, É, isso. Vou pagar só duas. assim, aí amarra aqui. Tá devendo. Ainda tem fio demais pra isso, né? Não, ela pôs aqui também. Ah, não. É, engraçado. Peraí, É, bora eu tirar. acho que ele é É amarrado assim, aqui, isso. ó. É Esse esse aqui que o eu vi aqui. menorzinho vai pra cima e É, esse outro vai pra trás. É É assim. 60, né? Ô, 35 é, Dani? Hã? É 35, Outra né? assim. É, essa nova é. Tem outra aí. Aí trança assim. Isso. Olha, eu gostei dele. Diferente, não, modelinho. E aí dele só tem essa. É 50, é? Isso, eles têm promoção. Mostra a calcinha dele. Não, tá ali com... Oi, tirando. E aí, Dani, eu vou ficar esses dois aqui, ó. Tá, gente. Ficar sem, né? Agora como é que liga? Tem jeito pra mim não ficar. Vou levar pra ele Como é mostrar. que liga, Marina? Aí tem um tomara que caia também. Se E eu também não sei. Esse aqui? Acho que tem que carregar ela primeiro, né? Aí tem o maiôzinho Tem também. que tirar ela da Ele também, Ele é um M bem, não é grandão, é pequenininho. É. Não, tem que pôr Não, pra tem lá. que ser Pra por baixo? causa da Isso. calcinha, Então fica na senão... testa também, que É. comentou. Esse aí? Vou levar esse aí, tá? Coloca dentro da sacola, eu só pago. Aí tem umas 3 tipos também, que é de R$20, R$100. Chegou uns 35. Ele fica quanto? Tá de 50 na promoção. Aí tem uns conjuntinhos de academia também. Os bolsos estão com 30%. Ó, Olha, essa obrigada. é da Graça.